manhã. Aí chegar eu pego o teu aí. Chegar eu pego o teu aí. Eita, o pé é atrasado.
Tá? Tá. Tá. Boa, certinho. Não, não, não.
palpite da Duprafena. Palpite Duprafena. Palpite é Duprafena. Palpite é Duprafena. Palpite é Duprafena. Olha o palpite da Duprafena. Palpite é Duprafena. Palpite é Duprafena.
Valeu, né, tio?
Belchor. Vamos, Belchor. Diz que a cartela vai vir semana que vem. Ah, vai, vai. Vai, vai. Vai, vai. Vai, vai. Vai, vai. Ah, é que é a promoção do clube, obviamente.
Eu quero ser igual você, Rodrigo. Ah, eu tô falando, o cara falou, não vai vir não, cara. Vem. Ué, não tem ouvido também, não. Não tem inteligência dessa, não. Porque se fosse pra trazer na mão, você não tinha chegado aqui ainda, não. Eu vou ganhar um opinador e vou ajudar. Onde você pegou? Onde você foi catar? Rapidão. Um pouquinho, né? Não tem bacana. Ela vai pegar mais saco que você? Vai. Oh, não sei, só me... Uai, guerreiro. Uai, guerreiro, Rodrigo. Eu quero ser guerreiro, Rodrigo. Olha o palpite do Pracena chegando pra você. Vamos lá.
Quer assim mais grande? Vamos ganhar na dupla cena. Olha o palpite para você. É um palpite legal. Vem chegando mais palpites. E até o próximo vídeo.